E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Godosh. Galera, voltamos aqui no GTA V Online. Dessa vez eu queria trazer um vídeo pra vocês aí. Como você já pode ter visto aí no título do vídeo aí, né? Como ficar rico no GTA V, beleza? Então, se você entrou aqui por causa disso aí, que você viu aí como ficar rico no GTA V, eu quero falar pra você que você não vai ficar rico no GTA V assim de uma hora pra outra, beleza? Você vai ter que fazer bastante coisa aí. Vai ter que investir o seu dinheiro em algumas coisas aí para dar resultado aí, para você ter um crescimento grande aí no jogo, né? Quando você vai conseguir bastante dinheiro, tipo, você ganhar um dinheiro, você vai ter que investir ele em alguma coisa aí para você ter lucro depois, né? Você não vai viver no GTA só de glitch. Como você vê aí, eu tenho bastante coisa aí no jogo. Eu fiz muito glitch também aí, trouxe muito vídeo aí de glitch aí para vocês. Mas nunca que eu consegui todo o meu dinheiro e todas as coisas que eu tenho aí no jogo fazendo glitch, beleza? E mesmo para você fazer um glitch, você vai precisar de ter dinheiro. Então não adianta você querer começar o jogo aí já ficando milionário de um dia para outro, né? Você ficar rico é uma coisa, você ficar milionário quando você tem milhões de dólar na sua conta, né? Quando você chega a ter milhões e milhões. Então, você ganhar dinheiro é uma coisa, você ficar rico é outra, beleza? Se você gostar do vídeo aí, deixa aquele like aí. Se não for inscrito, se inscreve no nosso canal, que aí eu vou trazer mais vídeo abordando esse assunto aí pra vocês, beleza? Então, a primeira dica que eu dou pra você, tá começando aí no jogo aí que não tem nada de dinheiro, que eu trouxe aí um vídeo aí, o último vídeo aí, foi fazendo um trabalho de magnata, né? Uma missão de magnata. Teve muitos inscritos aí que falaram pra mim que não tem escritório. Então, se você tá começando aí e não tem nada de dinheiro, eu vou mostrar primeiro pra vocês aí como vocês conseguir dinheiro. Não vai ser aquele dinheiro rápido que você vai ter milhões e milhões, mas vai ser um dinheiro aí onde você pode guardar ele, investir e ganhar mais dinheiro futuramente, beleza? Então, se você não for inscrito aí e gostar desse vídeo aí, se inscreva no nosso canal e vamos que vamos pro primeiro vídeo. Primeiro vídeo não, para a primeira dica aí, o primeiro vídeo também desse tema que eu tô abordando aí, beleza? Então, primeiro, se você quer começar a ganhar dinheiro, você vai ter que pegar os carros de rua e tentar vender. E o primeiro carro que eu vou ensinar para vocês como vocês pegam é o Sentinel. Sentinel XS, né? Tô até gaguejando, né? O Sentinel XS, que tem na versão roxa e na versão amarela, beleza? Então vamos lá. Lembrando que para você pegar esse carro aí, você não vai precisar ter nada. Mesmo que você não tenha garagem, você consegue pegar ele e vender. Não vai ser muito dinheiro, mas você vai conseguir investir esse dinheiro em alguma coisa, como eu falei. Então vamos lá. Vou pegar esse carro aqui de rua. E vamos lá pegar o Sentinel, beleza? Com certeza o Leste tá querendo esse carro, então eu vou... A polícia tá vindo ali, vou ligar aqui pra ele aqui, vou tirar logo a polícia. Pra gente ir lá, beleza? Vou mostrar a localização pra vocês. Certo, tirei a polícia aqui. Nossa, mesmo eu tirando a polícia tá vindo, cara. Não acredito. Vou tentar fugir aqui da polícia aí, ó. A polícia quer estragar meu vídeo mesmo, a polícia. Enquanto isso, a gente já tá indo lá pegar o carro, beleza? Chega lá, eu vou mostrar a localização que vocês vão conseguir pegar ele. E essa localização aqui, ele só aparece depois das 23 horas aqui no horário do jogo, beleza? Vou descer por aqui, tentar despistar a polícia. Nossa, tem outra polícia bem aqui na frente, cara. Esse vídeo aí vai ser um vídeo curto, não vai ser um vídeo longo. Então vamos lá, se você gostar aí e apoiar esse tipo de vídeo aí, eu trago mais, como eu falei aí, beleza? Despistamos a polícia. O que é que você vai fazer? Você vai vir até aqui essa ruinha aqui onde eu tô, ó. Deixa eu mostrar aqui no mapa. Tem um mapa aqui, vou mostrar pra vocês. Tá vendo essa ruinha aqui, ó? Tá vendo aqui o Eclipse? Eu tenho até aqui um apartamento nele, que é o Eclipse Tower. Vou... Dá um zoom aqui no mapa, ó. Você tá vendo bem aqui, ó. Bem a localização aqui. Você vai vir aqui, ó. Bem nesse farol aqui, ó. Vou até marcar aqui pra você ver, ó. Tá vendo? Você vai vir até aqui. Como vocês estão vendo, eu tô bem aqui na esquina. O carro quase me atropela aí. Vocês vão vir aqui com qualquer carro depois das 23 horas. E vão subir essa ruinha, beleza? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão subir essa rua aqui. Vai ter esse farol aqui, vocês vão virar à esquerda. Vão vir aqui bem devagarzinho, não pode vir correndo.
ele vai dar respawn bem aqui, beleza? Como ele não deu respawn agora, o que você vai fazer aqui? Você tá vendo o prédio rosa ali, ó, que é o Eclipse? Vocês vão vir aqui, chegar aqui no farol, você vai virar às esquerdas aqui, ó. Você vai virar à esquerda aqui, aqui é o primeiro passo de você começar a ganhar dinheiro aí no jogo. Você vendendo uns 3 carros desse aí que a gente vai pegar aqui, você já consegue comprar uma garagem. Demos uma volta aí. Aqui, ó, apareceu na versão amarela. Vocês estão vendo aí? Vou catar ele aqui, ó. Isso aqui eu acho que vale 14 mil. A polícia de novo. Vale 14 mil esse carro. Então a gente vai tentar pegar agora na versão roxa, beleza? Primeiro eu vou na Los Santos e vou mostrar pra vocês quanto que esse carro vale. A gente tá entrando na Los Santos, despista a polícia. Essa já é uma dica pra você também. Toda vez que você entra na Los Santos, você despista a polícia, beleza? Então vamos logo entrar aqui na Los Santos e eu já vou mostrar o preço desse carro pra vocês. Vocês estão vendo o... É 2,50 na hora do jogo ali, ó. Então a gente pegou aí na versão amarela, lembrando a você também que na versão roxa aparece lá também. Vou consertar aqui, ó, e vou mostrar o valor dele pra vocês. Algumas peças aí tá em promoção, como pintura, suspensão, então pode ser que ele vale um pouquinho menos, beleza? Aí, ó, ele vale 14.845. Vou vender aqui, vou mostrar pra vocês que vocês conseguem vender. Vou vender, você vai ver que eu vou conseguir vender aí. Já vou conseguir 14 mil. Vendi. Vocês estão vendo aí, ó. É 3:09 da manhã. Eu vou pegar outro carro aqui, ó. E vou voltar lá pra ver se eu acho mais o Sentinel roxo. Tipo, eu já tenho 14 mil. Se eu conseguisse mais um carro ou dois, aí eu já poderia vender aí. E já tentar comprar mais uma garagem, alguma coisa pra eu guardar mais carro lá dentro. Ele só aparece até as 4. Pode ser que não vai aparecer mais nenhum. Então o vídeo pode ficar um pouquinho grande aí, mas não tem problema não, que não tô com pressa, não tô com nenhum pingo de pressa. Então vamos lá. Esse vídeo aqui é pra explicar um pouco de como você iniciar aí, ganhar dinheiro aí no jogo. Então vamos subir aqui a rua novamente, ó. Lembrando que a rua que a gente vai subir aqui é a rua de cima aqui, ó. Já vai dar 4 horas da manhã. Então se passar das 4 horas da manhã, você não consegue mais pegar ele, beleza? Vem aqui devagarzinho aqui, ó. Não apareceu nenhum. Eu vou dar mais uma volta. Lembrando que se você não conseguir de primeira aí, você dá mais umas 2 voltas aí que você vai conseguir ele. Devagarzinho aqui. Aqui na versão roxa, galera. Apareceu. Vou pegar ele aqui, ó. A polícia novamente. Agora, no caso, eu não consigo vender porque eu já acabei de vender aquele, né? Então eu vou tentar entrar aqui na minha garagem aqui, ver se eu consigo. Mas pode ser que eu não consiga porque ela tá cheia de carro aqui. Vou tentar guardar ele aqui, ó. Vou conseguir guardar ele aqui dentro da garagem. No caso, esse aí vale 17 mil e alguma coisa. Eu não lembro. É 17 mil e alguma outra coisa aí, eu não lembro. Você vê que deu uma bugada ali, né? Aí, ó, já guardamos mais um. Então, no caso, eu tinha vendido aquele por 14, mais 17. Então já ia dar uns 31 mil e alguma coisa, né? 32 mil por aí. Então, se você gostou do vídeo aí, deixa aquele like aí. Se não for inscrito aí, quiser que eu traga mais vídeo aí nesse tema aí, desse vídeo que eu trouxe agora, você deixa aquele like aí pra fortalecer o canal. E se não for inscrito aí, como eu falei, se inscreva aí. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos e valeu e falou, galera. Até mais.